Cara, como que é bom a gente ter fé em Deus, hein? Deus fez mais um livramento agora. Por que, velho? Não tem água. Bora, bora. Boa tarde, galera. Aí, metade de 100 km nós tá fazendo. E olha esse céu. Sem explicação, né? A obra de Deus é divina mesmo. Vambora. Fizemos 70 de estrada de chão, o restante é tudo asfalto agora. Então, olha isso. Meu Deus. Fala sério. Essa sopa, mãe, compra essa panela pra você, ela é extraordinária para fazer sopinhas. Eu fiz ela com lentilha, bacon, muito boa.